trabalhando. Bem-vindo novembro, né? É, minha gente, já tá chegando Natal e você já tá se preparando aí pro final de ano aí com as suas encomendas, com as suas prontas entregas. Então você caiu aí, já deixa o joinha, compartilha, se inscreve aí que é o mais importante, deixa aí no comentário se você já tá aí trabalhando muito pro final de ano, né? Que falta tão pouquinho, né, minha gente? Ó, dia 1º de novembro, né? De 2024. Agora é 1h14 da tarde. Eu vim gravar esse vídeo aqui mostrando esse joguinho de cozinha. No começo não era jogo de cozinha, mas virou jogo de cozinha ou jogo passadeira. O que você quiser falar do jogo é colocar onde você quiser, tá? Não se limite com o seu crochê. Então, meninas e meninos, a gente hoje tá tudo embananada, tanto serviço. Meninas, olha, eu já limpei casa, lavei banheiro, lavei louça, já almocei, já tomei banho, lavei o cabelinho. Meninas, hoje tá uma correria aqui, não coloquei nenhum filtrinho aí, meu Deus do céu, tá aparecendo eu aí mesmo. Hoje, se eu aparecer, você vai aparecer quem? Fantasma! Meninas, pra fazer esse jogo, eu usei esse aqui, ó, esse mescladinho da BB. Deixa eu ver se tá aqui dentro. Tá aqui, ó. Da BB, ela é cor 81, tá? Aqui, ó, da BB, que eu comprei um monte. Agora que tá acabando esse mescladinho. Não é que fica bonito mesmo, ó? Esse mescladinho aqui, ó, da BB. E usei o salmão da arara, ó. O salmão da arara, tá? Esse salmão aqui é a coisa mais linda aqui, ó. Esse aqui que tá focado mais, tá? Na capa eu acho que ele ficou um pouquinho mais escuro, tá? Mas é o salmão assim, ó. Aqui, ó, tá focando aqui a cor. Então, o salmão da arara fio 8, tá? No começo, a minha linda pediu aí, essa aqui vai passar um rock. Ela me pediu dois tapetinhos, o parzinho, né, de R$ 20. Arthur, para! Como ela tinha encomendado os outros joguinhos, daí saiu os tapetinhos a R$ 20 pra ela, né? Aí ela falou assim, Gi, tem como você fazer uma passadeira pra mim? Eu falei assim, meu Deus! Eu falei, tem sim! Porque é uma correria, menina. Eu queria ter mais umas mãozinhas assim. Eu falei assim: meu marido, eu vou te ensinar a fazer crochê pra você me ajudar. Menina, daí virou uma passadeira, ó. Virou uma passadeira. Eu postei já no Instagram ontem, que eu não ia gravar o vídeo sobre esse joguinho, né? Mas daí eu peguei assim: não, vou gravar sim. Eu falei pra vocês que eu vou gravar vídeo todo dia. Então, por mais que tiver ou não visualização, eu vou trazer vídeo todos os dias. É o meu compromisso com vocês. Talvez, assim, sábado, domingo, às vezes eu não gravo. Dia de sábado é os babados da Gi, mas parou de ser babado porque vocês não querem me contar mais nada andando. As fofocas parou e vocês não querem perguntar mais nada. O babado era pra me responder minhas escritas. É, quando eu sabia alguma coisinha. A Gi parou de sair de casa, parou de acontecer as coisas. Então, assim, quando eu andava, né, parou de sair. Olha como que eu tô morena. É, buscando menino na escola. Agora que eu tô vendo aí no vídeo, meninas, que eu vou de moto, meninas, é um sol quente. E eu vou com a blusinha assim mesmo. Daí eu vou, aí por isso que eu tô moreninha. Então, meninas, vamos lá mostrar, né? Chega de falação, Gi, que eu tô ali correndo. Menina, daí segunda-feira vai vir um monte de joguinhos de banheiro, tá? Que eu tô correndo ali, tá? Então, aqui, ó, o tapetinho, né, que você já viu aí, né? Ó, vou colocar assim pra ver se vocês conseguem. Ó, o tapetinho, não vou medir, que já tem medida, não vou medir de novo, né? Vai que alguém não viu o vídeo, ó. O tapetinho, 64 por 49. Ó, o tapetinho, olha que lindo, ó. Joga, fica perfeitinho, ó. Ah, porque eu dei uma arrumadinha também no bico, tá? Eu acrescentei mais o bico. Porque eu não tava gostando que ele ficava estiradinho. Agora joga, ele fica estiradinho. E o que eu usei no verdinho aqui? Esse aqui é da Milano, tá? O verde bandeira. Esse mescladinho aqui, ó. Da Milano, verde bandeira, tá? Então, meninas. Aí eu falei assim, ah, eu faço então. Esse aqui saiu maior. Como era o coisinha, aí esse daqui saiu maior, o tapetinho. Aí o tapetinho saiu R$ 20 cada. Ó, 66 por 49, tá? Já descansou, tá? Então, que tindim com ele, já encolheu, já descansou, já dormiu bastante, tá? Ali faz tempo esse tapetinho ali. Vou até arrematar aqui, eu não posso esquecer. Mas na hora de enviar pra minha lindona aí, eu olho tudo. E a passadeira? A passadeira ficou com 1,26 m, 20 alguma coisa que eu medi, ó. Olha que linda essa passadeira, ó. Por a largura que eu não medi, que eu vou deixar pra medir aqui com vocês, ó.
Ai, que linda. Aqui ficou essa passadeira. Olha só. Ai, meu pai do céu. Vai pra lá, balança. Eu vou pra um lado, vou pro outro com a balança. Olha só que coisa mais linda. É que se eu mexer, depois vai ficar ruim pra voltar aí pra vocês me enxergar. Mas olha que passadeira. Linda e largona. Vou medir aí pra vocês, ó. Aí, pessoalmente, que dá pra ver o detalhe aqui, ó. Que eu pego por trás do pano pra ficar um detalhinho. Esse aqui, menina, G, qual é o modelinho? G, as meninas tá perguntando. Meninas, eu acho que ela é da Loren, tá? Acho não, tenho certeza. Pelo menos a florzinha é sucesso de venda. Esse tapetinho é o sucesso de venda, mas eu mudo o bico. Ele é o sucesso de venda, não é? É o da Loren, tá? Mas eu mudo o bico, porque lá o sucesso de venda é picô, picô, picô. E eu só vou assim, eu faço assim, ó, e coloco picô só no meio, pra economizar no picô, tá? Aí, mas é o sucesso de venda da Loren, tá? Aí só se mudar o bico, adapta o bico aí que você é mais. Quase mais é ele, tá? Ah, esse aqui ficou com 1,26 m por 55 de largura, tá? Ela ficou bem gordinha. Então ficou uma passadeira bem, ó. Olha que linda essa passadeira, meninas. Olha, fala a verdade, assim, ficou um charme essa passadeira. Olha que linda. Ah, quantas florzinhas eu fiz, gente? Caso me vai perguntar, certeza. Deixa eu contar aí quantas florzinhas. Aí depois eu fico sabendo se eu marcar no caderno aqui, deu um marco, daí depois eu faço mais florzinha ou menos florzinha, sei lá. Eu sei que eu fui fazendo assim de cabeça as florzinhas, que eu já fiz uma passadeira sem florzinha, mas eu já esqueci, não marquei também. Vou contar com vocês, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 florzinhas, meninas, para dar 1,26 m, tá? E as carreirinhas depois, assim, as carreirinhas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 carreiras, tá? Depois vem com o pico. Aí ficou largona desse jeito. Ai, que linda. Tira o print, menina. Deixa eu colocar aqui, ó, pra vocês tirar o print. Vocês tiram mesmo, pega de tudo. Tão bom, menina, receber esse carinho de vocês aí. Nossa, eu fico tão feliz. Tanta menina entrando em contato comigo, falando, gente, conheci agora, adorei ver seu vídeo. Você, a simpatia. Ai, meninas, muito obrigada. Vocês não sabem como vocês me ajudam, sabe? Então, tem um objetivo assim na vida, né? Eu coloquei aí na capa, né? Se você tem seu objetivo aí na vida. O meu objetivo, meninas, depois eu vou falar pra vocês, sabe? Eu comecei com esse negócio de crochê, né? O objetivo lá foi ganhar dinheiro, né? Ter uma renda que. Quando você tem criança pequena, não tem como ficar trabalhando fora, né? E a maioria também nem pega, porque assim, ó, tá na escola, chama quem? A mãe, né? Aí criança fica doente e tem um dois pequeno, aí tem que levar pra escola, tem que pagar pra levar pra escola, é mais caro do que você. Então, se você for trabalhar pra fora e for colocar na ponta do lápis. Um compensa. Então, graças a Deus, foi assim uma renda, né? Uma fonte de uma renda que eu tenho, né? Que assim tem que trabalhar, porque assim o crochê é dá dinheiro. Crochê, eu não vou mentir, não, dá dinheiro, mas você tem que trabalhar. Se tiver preguiça, não dá dinheiro, não, tá? Isso eu sou realista, tá? Ai, Gi, mas ai, ó, é um objetivo. O crochê você tem que levar como um trabalho. Se você tem como um hobby, ok. Não quer ganhar dinheiro, só tem como hobby. Ok, né? Mas assim, se você fala assim, Gi, eu quero ter uma renda do crochê. Então é só focar que você consegue, tá? Foca. Foca naquilo que você quer. Ó, eu foquei. Quando eu comecei o crochê, eu falei assim, eu vou pagar minha moto. Eu comprei minha Biz zeradinha. Todo mês eu pagava 600 e pouco dela. Eu falei assim, eu vou pagar com o meu crochê. E paguei, menina, 600 e. Acho que era 658 reais a parcela. Todo mês, meninas. Eu paguei minha moto todinha com o crochê. Sabe quantos mil foi? Aí quando você tira fiado, né? Foi a moto era foi 15 mil e meio. Eu paguei com o crochê. Todo mês eu fazia meu tapetinho. Um mês que eu tirava mais, eu pagava de trás a parcela de trás para cair e caía bastante, tá? Então, meninas, eu falo para vocês, foca naquilo que vocês querem, com o seu trabalho e com a sua honestidade, você vai longe, tá? Então, é um recadinho aqui que eu tenho quando as meninas falam assim, será que dá? Dá, meninas, que eu acabei minha moto, graças a Deus, com o suor do meu trabalho e fui firme e forte. E agora eu tenho um plano aí, meninas, que eu vou conseguir, em nome de Jesus, quando vocês ficarem sabendo.
Meninas, aí que vocês vão falar assim, eu vou fazer crochê. Mas não é, meninas, é verdade, ó, o crochê é uma renda. Se você, que nem as meninas falam assim, mas você ganha, Gi, com os joguinhos? Meninas, assim, dá pra tirar um dinheirinho? Porque eu faço rápido. As meninas que falam, Gi, eu não consigo ser rápido. Vai no seu tempo, tá? Mas se você sentar e focar, você consegue sim um jogo por dia. Consegue, por mais que você demorar 4 horas em um tapete ou 3 horas em um tapete, você consegue. Se focar, levar como um trabalho, você consegue, tá? Porque assim, tudo depende de você e do seu pensamento e largar o celular. Porque eu falo pra você, se você ficar também com o celular na mão, você não faz nada, não. Coloca um negocinho ali na televisão pra ir rodando. Coloca o vídeo da Gi, que vocês vão cansar. Vai cansar assim de escutar falar toda a orelha. Mas coloca um negocinho ali na televisão, ali, ó. Vai rodando, você vai crochetando, esquece o celular. Lógico, tem as clientes que a gente tem que responder hoje mesmo na parte da manhã. Eu falei assim, eu vou esquecer o celular. Mas lindona entrou em contato comigo. Aí eu tive que conversar, mas tava ali o celular na perna e a mãozinha trabalhando, o celular digitava e continuava. Mas assim, foca, meninas, foca. Foca naquilo que você quer pra sua vida. Foca naquilo que é melhor pra você. Assista as coisas boas que te anima. Não vá assistir coisa que. A pessoa vai dizer, ah, não dá. Dá sim, menina. Se você tiver força de vontade, dá sim, você consegue. Porque eu sou prova viva. Eu consegui pagar minha motinha todinha, minha vizinha, que eu levo meu menino na escola e buscava. Porque antes, meninas, era um sofrimento. Eu ia naquele sol quente, andava, demorava uns 15, 20 minutos para chegar na escola, menino chorando, reclamando, mãe, tô cansado, mãe. Ai, tá, sabe? Era horrível, sabe? E eu falei um dia, eu falei assim, o dia que eu tirar minha carta, aí meu marido tirou minha carta, né, parcelou no cartão, consegui tirar minha carta de moto, quase que eu desisti, que eu reprovei 3 vezes, né? Aí eu cheguei em casa um dia chorando, menina chorando, falei pra minha irmã, eu não vou fazer mais não, desisto. Aí ela falou assim, mas não é seu sonho de você ter sua bicicleta? Eu falei assim, é meu sonho, mas não vou fazer mais não. Eu sentava na moto, meninas, eu tremia, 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 falava que era a prova. Eu tremia, não conseguia nem sair do lugar com a moto, sabe? No dia que eu consegui sair, que eu falei assim, tô fazendo tudo certinho. A merda do pneu da moto pegou um pouquinho na beirada, assim. Aí o homem falou assim, foi uma mulher nojenta, sabe? Reprovado! Você não tá vendo, não? Eu falei assim, como que eu tô vendo? Meu Deus do céu, eu tava fazendo tanto coisa. Mas não, ignora, eu saí de lá chorando. Falei assim, meu pai que me levava, né, fazer as provas, ele ficava me esperando, mó tempo. Oh, meu velho, eu amo demais, meu velho. Aí ele tava esperando lá fora, aí ele vinha tudo animado, aí eu chorando, pai, reprovei, pai. Aí cheguei um dia em casa chorando, falei pra minha irmã, falei assim, chega, não vou gastar mais dinheiro, porque cada vez que você reprova, pagava, né? E eu não lembro não, se era 200 e pouco, acho que era isso que pagava, que já tem tempo, né, que eu tirei. Aí eu falo assim, não, vou desistir. Aí um dia minha irmã falou assim, um é seu sonho? Você não quer comprar sua moto? Eu falei assim, é meu sonho e eu quero comprar minha moto. Assim, então vai lá, vou dar de presente. Meu marido falou assim, não, Gi, vai lá, eu pago. Eu falei assim, não, tá gastando muito dinheiro, gente. E assim, a gente que é dona de casa, a gente sabe que tem os gastos de casa, tem o gasto, o teu gasto assim, que o marido tem, né? Então a gente fica meio assim, faz, pô, mas eu vou de novo, ele vai pagar e eu vou reprovar. E na época, deixa eu ver, eu tava começando o crochê, meninas, tava começando. Aí eu não tava indo pra fora, não, tá? Eu não sei se eu tava gravando vídeo, tava não, porque senão vocês iam saber cada doidura, ou já tava. Não sei se eu tava gravando vídeo, não. Aí a minha irmã falou assim, vai lá que eu pago. Então eu falei assim, e eu já tinha passado lá, feito tudo de um papel, só faltava eu assinar pra desistir de não fazer a aula mais de moto. Aí minha irmã falou assim, vai lá e rasga esse papel. Que a moça falou assim, vê se você assinar agora, já que você tá de cabeça quente, você acabou de reprovar. Pensa um pouquinho, depois você assim. Aí eu ainda falei pra moça, falei assim, ah, eu tenho certeza que eu vou voltar à tarde e vou assinar esse papel, que eu não quero mais, eu não quero mais papel. Menina, pensei que ia me dar um troço. Eu sentava na moto, sabe assim, eu começava a tremer, eu não saía do lugar. Aí minha irmã foi, me deu o dinheiro. Fui lá, daí falei pra moça, vou tentar a última vez, assim, parabéns, Gi, pela sua tentativa. Aí eu fui, menina, fui com tanta fé em Deus, falei assim, eu vou passar, eu vou passar, eu vou passar. Aí, assim, 2 pontos eu perdi, que é 3 pontos, né? 2 pontos eu perdi, mas aí eu fui, consegui fazer a pior curva lá, né, que tem uns negócios lá. Aí quando eu passei, meninas do céu, quando eu saí na reta, assim, quase que eu não consegui nem parar a moto, que eu já tinha passado coisa, né? O homem teve que segurar, eu fui descer da moto, ainda quase caí. Mas tanta alegria. Aí eu saí tão alegre, tão alegre.
Saí, aí meu pai veio, eu grudei no meu pai, falei assim, pai, passei, chorando de alegria. Aí minha irmã falou assim, viu? Um era seu sonho. Aí depois disso, demorou um tempinho pra mim comprar a moto, sabe? Aí depois, queria porque queria a moto, né? Aí consegui, aí com o dinheiro do crochê eu paguei ela todinha. Meninas, tô livre, sabe? Quitei minha moto, então eu falo pra você, meninas, tenha fé em você. Nunca desista de você, porque você sabe o que você quer da vida. Então, nunca vá para pensamento de ninguém. Ontem eu tava tão desanimada para soltar o vídeo, eu tinha gravado o vídeo tão feliz, aí comecei a pensar num. Olha, nenhum comentário. Como vocês. Olha, como pode, meninas? Tanto comentário bom e justo um comentário eu comecei a pensar. Falei, será que vale a pena eu soltar o vídeo? Aí eu falei assim, eu vou apagar o vídeo. Aí eu assisti o vídeo umas 3 vezes pra ver se tava bom. E eu nunca fiz isso, eu sempre gravo vídeo e solto pra vocês. Aí eu falei assim, não, eu vou soltar, seja o que Deus quiser. E graças a Deus teve visualização, meninos. Então eu falo pra vocês, acreditem em vocês. Não deixa ninguém dizer que você não é capaz, porque você é capaz sim, tá? Isso eu falo pra vocês. Nunca deixa ninguém te deixar pra baixo. Nunca vá em conselhos ruins. Se alguém se desamiga e falar alguma coisa que te deixa para baixo ou que falar que você não vai conseguir, se afasta, porque isso não é amiga não, porque você vai conseguir sim, tá? Esse é um recadinho que eu dou aí para vocês. Se você tem uma fé em você e em Deus, você consegue, tá? Então, quando Deus coloca um sonho aqui no seu coraçãozinho, é que você vai realizar. Demora, meninas. Oh, como demora, meninas. Olha, eu demorei muito para tirar minha carta, mas sempre eu deitava na cama, fechava meus olhos e imaginava eu dirigindo, pilotando minha moto. E hoje eu dirijo, piloto minha moto, tenho minha moto. Então é um sonho realizado e demorou o quê? Mais de 20 anos. Vai conseguir, meninas. Então eu falo para vocês, não desista de você, tá? Então vou ficando por aqui, uma sexta-feira abençoada, iluminada. Vocês, eu tô muito feliz mesmo, sabe? Ontem eu não dava pra gravar vídeo, senão eu só ia chorar. Sabe aquele dia que você tá pra baixo, por causa de coisas que você vê, assim, que é um comentário ruim que eu até paguei, ninguém viu, não. Mas já faz mais de um mês e tá ainda na minha cabeça esse comentário. Faço o que eu falo, não faço o que eu faço. É isso? Ah, sei lá, sei que é alguma coisa assim, tá? Então vou ficando por aqui. Deixa o joinha, compartilha, se inscreve aí, deixa a ripada da gente. E o mais importante, se inscrever, meninas. Aí eu quero chegar aos 20 mil e eu vou conseguir, em nome de Jesus, eu vou conseguir. E graças a vocês, né? Trabalhando pra isso, agitada, né? Vocês estão vendo. Então, segunda-feira, eu só vou gravar vídeo amanhã. Se tiver perguntinha aí, alguma coisa que vocês queiram muito saber de mim, aí eu volto gravando o vídeo respondendo as minhas lindonas escritas aí. Agora, se não tiver, aí amanhã eu acho que eu não vou gravar, não, tá? Amanhã é feriado, né? Dia de finados, né? Então amanhã é feriado, amanhã o maridão tá em casa. Então amanhã eu vou passar o dia inteiro crochetando, tá? Acho que eu não vou gravar vídeo, não, tá? Só se tiver pergunta. Se tiver, a gente vem com todo amor e carinho, grava pra vocês, tá? E domingo não tem vídeo, tá? Segunda-feira eu volto com tudo, com um monte de joguinhos de banheiro, todas as peças terminadas dessa lindona ali, ó, que só falta uma carreirinha ali de um jogo, ó, de arregalar os olhos, de tão lindo que é, tá? Beijo, vou ficando por aqui, se deixar de fala, que é uma beleza, meninas, tchau!